Um relatório divulgado pela Organização Meteorológica Mundial nesta quarta-feira revela que o círculo vicioso da mudança climática tem se agravado na América Latina e no Caribe, com o aumento da temperatura e do nível do mar, ciclones tropicais mais destrutivos e secas prolongadas. O novo episódio de El Niño vai elevar as temperaturas e trazer mais fenômenos climáticos extremos. Divulgado no contexto de uma convenção internacional sobre meio ambiente e desenvolvimento em Havana, o relatório destaca alguns elementos de um círculo vicioso dos impactos da mudança climática na região. Entre eles estão o aumento da temperatura média, a elevação do nível do mar, os ciclones tropicais, as secas prolongadas, as ondas de calor e as inundações. De acordo com a OMM, muitos dos fenômenos extremos foram influenciados pelo episódio de longa duração de La Niña, mas também são resultado de um clima modificado pela atividade humana. O último El Niño, entre 2018 e 2019, levou a um episódio especialmente longo de quase 3 anos de La Niña, que causa efeitos opostos, inclusive uma queda nas temperaturas.